Bom dia, pessoal. Vamos para mais um vídeo aqui no canal. Essa daqui é a minha garrafa de PET, ó, de 5 litros. Quem assistiu o vídeo, eu fiz um vídeo recente mostrando o resultado dessas orquídeas que eu coloquei aqui para estar recuperando. Planta sem raízes. Olha para vocês ver como que já tá. E hoje eu vou colocar o que aqui dentro? Vou colocar um pouquinho de adubo para estimular ainda mais a brotação dessas orquídeas. Ó, essa daqui eu coloquei depois que eu fiz o vídeo. É uma que estava dentro de uma garrafinha PET menor, só com pedra brita. Ela soltou esse broto, mas ainda não tem raiz. Aí eu coloquei aqui dentro para ela enraizar mais rápido. Não tem furo aqui, tá, gente? É uma camada de pedra. Por cima tem esfagno, que se mantém sempre úmido. Aí criou um clima com bastante umidade ambiente. Tem esse buraco aqui, ó, que entra ventilação, não vai ficar abafado. O que é que eu vou estar colocando? MCL, para ajudar ainda mais no enraizamento e na brotação. O fato de ter muita umidade aqui dentro, eu colocando aqui, ó, esse adubo. Vou estar criando aqui dentro, pessoal, o fungo micorrizas, que é super importante, muito benéfico para o desenvolvimento das orquídeas. Eu vou colocar 2 colheres. Não vou jogar água porque o esfagno está super úmido. Daqui a pouco vai estar tudo molhadinho já. O meu adubo, não preciso estar colocando água. Agora eu vou voltar com as minhas orquídeas aqui para dentro e eu vou ficar observando, tá? Porque os pardais, como eu já falei para vocês, não estão dando trégua quando eu coloco esse adubo ali dentro do orquidário nas orquídeas. Eu vou tentar, teve uma amiga que me deu a dica de tentar colocar o MCL com o esfagno. Eu vou tentar, pessoal, usar ele. Eu vou fazer a aplicação em algumas orquídeas, envolvendo no esfagno o adubo para ele ficar mais escondido e os pardais não vir mexer, tá? Eu vou fazer a aplicação nenhuma para vocês verem. Isso aqui vai voltar lá para dentro do orquidário, eu vou ficar observando se os passarinhos vão achar esse adubo e vão vir aqui mexer, tá? Aí, conforme fosse desenvolvendo aqui, eu sempre vou estar atualizando para vocês. Vou colocar nessa daqui, ó, que é uma mudinha de catleia, ó, para vocês verem como que eu vou colocar, gente, para tentar despistar aí dos pardais, para eles não achar o meu adubo aqui dentro. Eu vou ter que fazer assim, ó. Colocar o esfagno. Aí eu venho com o adubo. Colocar um pouco do adubo aqui. E tampar com o esfagno. Ó, eu vou fazer assim, vou deixar lá dentro do orquidário, vou ficar observando hoje para ver se os passarinhos não vão mexer. Se acontecer alguma coisa, eu gravo de tarde para mostrar para vocês, tá bom? Eu tô aqui, mamãe. Você tá aqui? Fala oi pro pessoal. Fala oi, pessoal. Oi, pessoal. Eu tô aqui com a minha mãe. Tem que deixar o quê pra mamãe? Tem que deixar a castanha e posso mamãe. Não, fala, deixa o like. Deixa o like. Deixa o like pra minha mamãe, o joinha. A joinha. É, pra ajudar a mamãe. Pode dar mãe. Tá bom, joga um beijo pro pessoal. Um beijo, pessoal. Tchau.